Got a gourd. Yes, okay. Put it down. E aí, pessoal, beleza? Mostrar para vocês uma novidade aqui da fazenda. Um fogareiro que meu pai fez. Daqueles tanques de tambor de transporte de gasolina da época do exército. Ele é de aço. Meu pai fez um acabamento aqui com pintura para ficar combinando com os pezinhos e ficar de uma altura boa para na hora do manejo, né? Só que certamente a primeira vez que colocar o fogo aqui, ele vai descascar a pintura. Porém, olha o tanto que ficou prático. Tem espaço para 9 marcas aqui. É, na hora do manejo de marcação de brucelose, né, que tem que colocar os carimbos com a numeração do ano de cada animal. E aqui vai o fogareiro. Liga o botijão
E tem que ter essa abertura aqui para não abafar a chama, senão apaga.